vocês, começando mais um vídeo aqui no canal. E muito prazer para quem é novo ou nova que tá chegando aqui no canal. Eu sou a Bel, sou mãe, sou esposa, dona do lar, dona de casa. E aqui no canal vocês vão encontrar de tudo um pouco: faxina, motivação de limpeza, organização. Então eu vou ficar muito feliz se você se inscrever e deixar o like, tá bom? Porque aí o YouTube vai entender que vocês gostam do meu conteúdo e vai indicar para mais pessoas assistir. Gente, como vocês viram aí bem no comecinho do vídeo, que bagunça que a casa tá. A parte do fogão de lenha é a parte que tá precisando mais mesmo. Deixar a coisa bem bonita lá, né? Já tá feio. Como vocês viram também, já organizei a cama. E este vídeo é em collab com a minha amiga Flávia Pedra, tá bom? Ela também tá gravando um vídeo lá. E assim que vocês acabarem de assistir o meu vídeo, corre lá, tá bom? Que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também fixado nos primeiros comentários. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Vamos lá pro vídeo. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Limpei bem limpinho o sofá, coloquei esse lençol nele. Cortina continua, né? Aqui é o quarto da Yasmin, que eu não mostrei pra vocês porque eu quero fazer um vídeo separado, tá bom? Olha só que lindo a tela que a televisão colocou. O chão ficou bem limpinho. So can we just stay? Take me to a world of silver, no more happiness.
no one ever see close to me. That's all I need. If I could stay here, then I would stay here forever. If you're a man still, then let's be the best together.
Eu coloquei essa mesinha aqui bem no cantinho, gente, pra me colocar os temperinhos. Quero mais pra frente fazer uma decoração aqui na cozinha bem bonitinha, né? Ó, armário limpinho. Esse negócio aqui, gente, eu ganhei do meu pai. Tinha umas bananas aqui. Coloquei na geladeira porque tava cheio daqueles mosquitinhos, sabe? Que fica ao redor. Chão limpinho também. Ai, tudo de bom, né, gente? Então é isso, meus amores. Espero muito mesmo, de coração, que vocês tenham gostado, tá bom? Não se esqueça de se inscrever, não vai embora sem deixar o like, que ajuda muito a nossa família a crescer. E também não se esqueça de ir lá no canal da nossa amiga Flávia Pedra, tá bom? Que eu vou ficar muito feliz. Fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo!